E aí, Jujuzinha, tô filmando 60 quadros, aí não fica tão legal a imagem. Ô, Nicole! Juju! Olha o tamanho do peixe. Parece uns pacus isso aqui, né? É pacu, foi pra lá. E olha os predadores, olha que o pai tinha na maçã do pacu. Olha ali. Olha aqui, amor. Vamos tirar uma foto. Olha, Juju. Arraia, Juju. Dá um beijo nela. Olha lá a cobra, tá vendo a cobra lá embaixo do tronco lá, ó. Olha o sucuri lá, ó. Olha lá, ó. A cobra, tá vendo ali que ela trocou a pele, ó. Trocou a pele esses dias, ó. Ali, ó. Viu? É o pirarucu? Ó, Ju. Ju, olha as piranhas, Ju. Vem aqui ver as piranhas, ó. Dá o dedo ali pra elas que elas comem, ó. Já tem a piranha aí, ó. Piranha. Tá vendo? Piranha. Os jacaré, Juzinha. Tá vendo o jacaré ali, ó? Olha o jacaré, Juzinha. Tem pintado, tem. Olha ali, ó. Olha lá o jacaré. Jacaré, olha a tartaruga, filha. Que legal. Velontra. Ela tá botando pau. Ela não tá no pau. E ela sabe onde encostar o pezinho. Olha aqui. Eles têm a testa grande. Que legal aqui do aquário, ó. Aqui tem mais peixinho. Dá pra ver, estão bem vermelhos. Tá, no reflexo não deu pra ver. Olha os mini dinossauros. Nicole, se abaixa ali do lado da prima que a mãe tá aqui. Passarinho foi com solto aqui, que legal, ó. Esse local aqui, ó. Olha. Que legal. Tu entra. Os passarinhos ficam soltos aí, enche, Dirceu. Tu que gosta de passarinho, ó. Fazer um viveiro desse que tu entra e ele solto, ó. Que show, olha ali, ó. Olha aí, ó. Ó, calopsita. Olha
legal um viveiro assim, hein? Que legal o viveiro, né? Ó a calopsita, filha. Gostou, Juliuzinha, Nicole? Show de bola. Por cima, ó. Olha aí, que legal. Daí, Juzinha? Eu acho que eu vi lá no meio do tubarão. Lá no meio do tubarão, lá, ó, filha. Ó. Aqui é o tubarão, aqui embaixo, olha ali, olha, passando, ó. Viu, Chico? Vamos dar um mergulho ali? Que legal. Olha o tamanho do tubarão. Fica aí. As aves. Vê, ó. Olha o Marco. Eu não vou mostrar a mão, senão vai ter isso. Minha só. Cavalo, mano. Filho, olha que filhote. Como que nos desenhos o pessoal dava pra cavalgar? É o filhote. Ah, é o macho que fez. Gustavo. Gustavo. Já a Juliuzinha, Nicole. Olha o filhotinho, menininho. Esse é o filhotinho de cavalo marinho, ó. Que olho brilhante. É. Filhote. Pipi. E aquele já levou pra casa. Ó, o povo. Olha aqui, ó. É, ó. Barata do mar. Mamãe, é barata. Olha aí, velho, que é barata. Família, vou deixar um recado pra vocês que não ouviram, tá? Você tá oferecendo uma brincadeira hoje sem. Olha, Júlia. Tá? Essas são Bahia. Olha a cor que dá, ela segunda cor, né? Que legal. Que lindo. Vai pra frente. Que legal, ó, com as cores que mudam o aquário, elas ficam. Elas são transparentes. As águas.
Vê que interessante isso aqui, né? Ai, Medusa, falei certo, ó. É Medusa? Mamãe, ela manda de novo. Daí, Juju. Vai dar um pouquinho.